tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell can make me. Estamos em Guaramiranga, Serra do Ceará. Tempo chuvoso. Perdinho pra cá, muito bonito. Uma viagem no canal Viajar com Nilce Fran para vocês aí curtirem o friozinho da Serra de Guaramiranga. Está ainda na estrada, chegando na pousada onde vamos ficar, que na verdade é numa cidadezinha bem vizinha a Guaramiranga, Pacoti. Vai ter muita coisa aí para mostrar para vocês. Essa serra é bem frequentada aqui no Ceará. Muitas cachoeiras, a gente passa na estrada aqui e são várias cachoeiras no caminho. Tudo é cachoeira. Vamos olhar aqui
O quarto 06 é o quarto que nós vamos ficar, eu e Fran. Ó, gente, bem aconchegante aqui, acender aqui a luz. Aqui tem uma cama de solteiro. Aqui é a cama de casal. E o valor desse quarto aqui para casal, R$150 com café da manhã. Se tiver mais um adolescente, um jovem, mais outra pessoa, eles cobram 50 a mais, fica por 200, mas olha aí. Cama de casal aqui, de solteiro ali, que eles chamam quarto triplo. E aqui é o banheiro. Vou acender aqui a luz. Bem limpinho, com águazinha quente. E é isso, gente. Pousada e churrascaria de inverno, Pacuti. Muito showzinha, viu? Frio, gelado, chão frio. Não precisa nem de ventilador nem de ar-condicionado aqui na Serra do Pacuti. A última vez que eu vim, fiquei naquele quarto 5. Ele é quadruplo, é maior. Cabe em 4, 5 pessoas no 5, o último. E hoje eu fiquei aqui no 6. De frente aí para a serra, de frente para o verde. O meu é o último ali. Galera, estamos chegando aqui na Cachoeira do Cipó. Nós já conhecemos a Cachoeira do Perigo da outra vez que estivemos aqui. E agora estamos descendo aqui para a Cachoeira do Cipó. Segundo as pessoas falam aqui, é muito linda. Para banho, né? E estamos aqui descendo para mostrar para vocês aqui em Guaramiranga. Na verdade, a cachoeira já fica aqui em Baturité. Guaramiranga fica mais acima, a gente vai voltar daqui a pouco. Estamos hospedados em Pacuti. Esse é o nosso dia aqui pela cidade de Guaramiranga, Pacuti. E vamos mostrar para vocês aqui. Segundo eles dizem, a cachoeira que é linda, que é show, para banho. Que nas redondezas de Guaramiranga. Caminhadazinha, cerca de 200 metros. Você já vai ouvindo aí o barulho das águas. Acredito que dá para ouvir aí no vídeo. Estamos chegando aqui na cachoeira, no banho de Cipó. Chegando aqui, gente, na cachoeira do Cipó. E realmente a visão aí que eu vou mostrar para vocês aqui. A Fran tá vindo ali atrás, né? Porque tem uns degrauzinhos, ela tá vindo devagar. Realmente é linda. Linda, linda mesmo. Valeu a pena a gente vir aqui hoje.
e vamos mergulhar nessas águas aí frias, geladas, da Cachoeira do Cipó. Pega a visão aí. Eu diria assim, como eu sempre digo com a Fran, uau! Presta atenção aí, gente. Pega essa visão. Cachoeira do Cipó. Com esse barulhinho das águas. Maravilhoso. Show. Realmente linda. Linda, linda. É a cachoeira do Peri, é a cachoeira do Cipó, cachoeira do Cipó, gente. A do Peri fica aqui próximo, aqui, distância de 1 quilômetro. É, também a gente já conheceu a cachoeira do Peri. É muito bom lá também o banho, mas aqui é melhor para as piscininhas, para as crianças. Então nós amamos aqui, muito legal. E você querendo também aqui em Guaramiranga, você tem o banho também na pousada Cabana, Cabanas da Serra, Linha da Serra também. Que é muito show, tem muita opção de banho aqui, muita opção de almoço, muita opção de lanche, de comida, opção de pousada. Então curte aí, você que gostou desse vídeo, curte, compartilha, inscreva-se no nosso canal Viajar com Nilson e Fran, na Cachoeira do Cipó, Guaramiranga. Show! O que é que tá achando aí da Cachoeira do Cipó, Fran? Tirando o banho da Belinha. Belinha, tá direto pro canal, ó, Viajar com Nilson e Fran. É um gelo, viu? É um final de gelo, muito grande. E aí, Isabel, tá gostando, Isabel? Ai, Ana Francisquinha. Eu amo.
Fale aí do canal, Dona Francisquinha. Viajar com o Nilce Fran. Viajar com o Nilce Fran é maravilha. É. Show. Achou da cachoeira do Cipó? Belada! E você, Belinha? Belinha, você está no canal Viajar com Nilce Fran, direto da Guaramiranga! E ali nós temos ali um BTV molhado! E aí, Camila, tá achando o quê? Assim, ó. Baby, you killed me. E aí, gente, estamos agora aqui no centrinho. Terminamos um banho delicioso na Cachoeira do Cipó. A gente já tinha conhecido, muito né? Frio, muito a gente frio. Já tinha conhecido a do Perigo, né? Da Cachoeira do Perigo, muito boa também. Gente, mas o banho na Cachoeira do Cipó é super show. É lindo, é só você ver aí no vídeo, aí no início do vídeo, né? E aí nós estamos agora caminhando aqui no centrinho. Vamos atrás de almoço, vamos mostrar tudo para vocês. Preço, tudo, viu? A gente já passou ali, já viu que tem self-service sem peso. R$25. A gente tá indo lá, ver se vale a pena. Tem também prata executiva, a gente vai procurar também para passar as informações. E à noite nós vamos fazer também centrinho de Guaramiranga para vocês. Então, perfeito. Gente, nós paramos aqui no restaurante, onde ele é self-service à vontade. E aí é R$25 por pessoa. Estamos passando tudo para você. Nós encontramos ali de R$15 o prato feito, encontramos de 20 e encontramos aqui de 25 à vontade. Porque aí esses nossos seguidores aqui, eles comem muito, ó. Então a gente vai mostrar aqui o Samuel. E aí, Samuel? Vai dar para quebrar um galho aí, Samuel? Dá, viu? Hã? Dá para aguentar até 3 horas. Dá para aguentar até 3 horas da tarde, né? Pronto, e aqui é a Lore. A Lore ali, né? Lorena também, nossa seguidora também. Lorena, e aí? Vai dar pra quebrar um galho? Vai. Tu aguenta até as 3 da tarde aí? Até as 3, 4. Olha o pratinho da Lorena, gente. Tá moleque.
Ixi, aqui também é Yamin, aí Yamin. Ah, eu venho aqui todo dia. O que, que tu achou? Vai quebrar um galho aí, esse pratinho? Dá pra quebrar. Dá pra quebrar um galho, né, por enquanto, né? E aí, Fran? Vamos nós aqui. Tomando meu suquinho de graviola. O almoço tava bom. Aí, aqui tem tudo, né? A gente tava olhando ali. Tava uma delícia. Tem... A gente comeu lá no Divino Sabor, né? Divino Sabor. É 100 pesos, 100 pesos, R$25. É assim, aí. Mas só que ali também tem prato executivo de 15. Já falei aqui no vídeo. Tem pratos de 20. E a gente tá vendo aí que tem muita variedade, né? De restaurantes. Agora já são 15 horas, né? E já tem bastante... vendas, né? Variadas aqui, ó. Essa ruazinha aqui a gente já comeu aqui, né? Já comeu aqui, tem muita variedade. Estamos aqui mais uma manhã na pousada churrascaria. Churrascaria e pousada de inverno. E hoje, gente, nós estamos aqui para mostrar o café da manhã para vocês. E sucos, dois tipos de sucos. Frutas, mamão, melão, melancia, banana, manga, goiaba, maçã, abacaxi, e aí tem presunto, queijo, banana assada, ovos de codorna, bolos, cuscuz, ovos, carne moída, salsicha, ovos, muito variado. Então esse é o café da manhã aqui, ó, café. E aí, Fran? O que você tá achando aí do café da pousada aqui? Perfeito. Pousada de inverno, show de bola, né? Variedade de muitas coisas deliciosas. Já liberou aí? Pronto, gente. E aí nós estamos encerrando aqui, Fran. Eu vou aqui fechar esse vídeo da pousada. Uau! Né? A pousada churrascaria, pousada de inverno, gente. Mostramos aí o quarto para vocês, falamos de preço. Estamos encerrando aqui, mostrando para você aí esse café da manhã aí, super show. E gostaria de mostrar aqui esse rapaz aqui que nos deu toda a atenção, ó. Muito obrigado, viu? Que agradeço. Você, repete aí teu nome aí para as pessoas. Ah, qualquer coisa só procurar a gente na internet, Pousada de Inverno, Caputi e Malone. Malone. Pronto, o Malone é show de bola também. Todos aqui são show de bola, receberam a gente muito bem. Gente, muito obrigado, viu, pelo carinho. Agradeço, ele sai de casa. E aí, canal Viajar com Nilson e Fran no YouTube, viu, Malone? Pode deixar aí, tá escrito. Veja lá, viu, tá bom? Um abraço para todos aí, gente. Vamos fechar aqui pra gente tomar nosso café. Fui!